algumas partes são mais pesadas e a gente tem equipamento para isso, né? A gente tem guinchos para fazer essa movimentação. E aí conforme a gente identifica ainda ali nesse portinaves o corpo, as equipes de identificação entram nesse cenário. Então eles acabam o corpo, os peritos fazem fotos, os peritos colhem o máximo de evidências dessa vítima, né, desse corpo, para que essa identificação seja mais precisa. Thank you, guys.